George Miller, falecido em 1896, foi por 60 anos diretor de um orfanato na cidade inglesa de Bristol. Ele tinha a convicção de que não deveria sair pedindo dinheiro às pessoas, mas diretamente a Deus. Resultado, nunca lhe faltaram os recursos para sustentar os 10 mil órfãos que por ali passaram ao longo de 60 anos da direção de Miller. Nunca precisou se preocupar nem se desesperar. É dele um belo pensamento que diz: o início da ansiedade é o fim da fé, e o início da verdadeira fé é o fim da ansiedade. De fato, a verdadeira fé em Deus traz como resultado a tranquilidade para o coração. Corações inquietos são sinais de falta de confiança no poder de Deus. Este é um princípio destacado logo no início do capítulo 20 de Deuteronômio. Nesta sessão, Moisés apresenta diversos conselhos militares para o povo para que eles soubessem como proceder diante de uma guerra. Porém, antes de qualquer estratégia militar, Moisés começa seu discurso lembrando a informação mais importante para Israel, a partir da qual toda vitória dependia. Logo no primeiro verso lemos: quando saíres à peleja contra os teus inimigos, e vires cavalos e carros, e povo maior em número do que tu, não os temerás, pois o Senhor teu Deus que te fez sair da terra do Egito está contigo. O texto bíblico é claro ao declarar que a força de Israel não provinha das armas, mas da presença e do poder de Deus. Enquanto eles confiassem em Deus e com Deus mantivessem íntima comunhão, as guerras seriam vencidas. Porém, a partir do momento em que partissem para as batalhas, confiados na força humana, o fracasso os aguardariam. Sabe, a mesma lição serve para nós hoje. Eu sei que existem dias que nossa vida é uma grande guerra, com problemas caindo de todos os lados. Nestas ocasiões, você precisa exercitar sua fé e sua comunhão com Deus. Busque-o intensamente, coloque em oração suas dificuldades aos pés dele. E sabe o que vai acontecer? A ansiedade dará lugar à paz celestial. Os problemas podem até continuar existindo, mas você os enfrentará com mais serenidade, por saber que você não está sozinho no campo de batalha. Obrigado por assistir este vídeo. Se inscreva no canal. Compartilhe com seus amigos. Ative as notificações.